Vem pra cá, vem pra cá. Demorou, chega. Eu preciso inventar uma música pra você. Vamos fazer uma música? Assim, ó. Um pedacinho, uma capelinha. Deixa eu tu pensar assim, ó. Lá vem ela, lá vem ela. Você tá plagiando, Hernandes, essa música já tem. Ah, já tem? Já. Então não vou nem falar, tá vendo? Pode. Ela sabe tudo, meu Deus do céu. Tá tudo bem com você? Tudo bem com você. Mas você tá famosa. Nós somos lá no, como é que chama? SBT Verão. No SBT Verão, né, Casa? Nós somos no SBT Verão, aquela multidão, 6 mil pessoas. Aí a pessoa chegava, Carlos Hernandes, posso tirar uma foto com você? Falei, pode. Ela falou, mas você demorou, tá junto? Falei, não. Aí, sabe o que a moça falou? Então deixa pro outro dia. Quem é, Carlos Hernandes? Desse, né? Jeito. Quem é? Quem é, quer dizer, é você agora. Quem é? Vou tirar uma foto aqui, então, tô aqui, ó, pra tirar uma foto com ela. Sabe o que as pessoas falam? Dá licença, quero tirar uma foto com ela. Não é com você. Eu não tô conseguindo andar nas ruas mais. Eu imagino, tá, eu imagino. Tá difícil a situação. Tá. Virou artista, né? Virou artista. Ó, a Bia falou que você é um encanto e ela conhece muito, apavorou. Ela conhece a minha prima, minha. Ela conhece a prima. E a prima falou pra ela, quando você chegar lá, você vai ver a demorou. Tá vendo? Tá vendo? Ela é bonitona também, né? Você viu? A gente muito se parece. Bonita, muito bonita. Aparece, não parece? Ah, mesma família. Agora tá por cima, tá por cima. Isso aí, Bia. Vamos pros abraços. Vamos pros abraços? Vai. Ó, a gente vai começar mandando um abraço pro Henrique. O Henrique é de Presidente Vencedor. Oh, que bonitão o Henrique aí, né? Mas... Presidente Vencedor. Assanhando. Henrique, beijão pra você, viu? Ô, gente, agora tem uma gracinha aqui, a Lorena. O Marcelo tá dando risada. Ele fala assim, olha, eu tô inventando meu trabalho pra arrumar namorado. É a Lorena. Não, muda pra Lorena. Vai que ele tem namorada, né? É a Lorena. Essa gracinha aí, gente, ela é de Castilho. Que legal. Olha que coisa mais fofinha. Tem mais um pequenininho, Hernandes. Quem é? Quem é? Me conta. João Miguel. João Miguel. Olha, bonito. O João Miguel mora em Taveira, que é um bairro rural aqui de Araçatuba. Bonitinho. Muito lindo, muito lindo. A mãe dele contou pra gente que ele assiste o Bem na Hora todos os dias. Ah, olha que coisa fofa. Fofo, né? Fofo demais. Você sabe quem também não perde o programa? Eu queria ver o Henrique de novo. Você pode parar. Mas, moça assanhada, gente. Pare. Quem também não perde o programa é o Sebastião, que é de Catanduva. Ele disse que adora demorou. Pronto, lá vem ela. Mais não, um não mesmo. Fala que mais a música um, tem um que ser essa. Aí, mais um fã pra demorou, nunca vi. Agora nós vamos ver a foto da Grace. A Grace é de Regente Feijó. Olha e mandou só. Uma foto com filtro. Tá de gatinha. Tudo. Ursinho. Ursinho, né? Muito legal, gente. Tem um casal de rancharia também. A Isabel e o Maurício. Cadê a Isabel? Olha, Isabel e o Maurício do Love. Você não tem isso, né? Não, não. Encontrou ainda a tampa aí. Aqui. Olha o Luiz e a Manu de Andradina. Cadê o Luiz e a Manu? Estão aí também mandando fotos aqui para o nosso programa. Muito obrigado, viu, Luiz? Obrigado, Manu. Quem mais? Um alô para a galera do Beira Rio, lá de Rinópolis. Eles olha que galera, rapaz. Eles contaram para a gente que sempre jogam futebol aos domingos. Valeu a pena, galera. Que time é esse, hein? Precisa dar uma camisa aqui pro Marquinhos, que ele adora jogar futebol. Bom, eu já aproveito para lembrar vocês que agora nós temos na grade do SBT o SBT Esporte. Você sabia, não? Não, depois sou eu que me acho, né? Tipo, o cara tem dois programas na emissora. Para que dois? A gente precisa rever isso aí, Marcelo. Dois programas. O SBT Esporte começa logo depois do jornal, meio-dia e 15. Não dá bola, não. Não dá bola, não, tá? Caramba! Daqui a pouco ele vai tomar o SBT Interior Primeira Edição. Na lata! Ô, gente, ó, deixa eu falar, rapaz. Tem mais recado. Vamos ver, vai. A mulherada que assiste o Bem na Hora, Hernandes, é bonita, hein? Ah, é? Ah, não, as mulheres. Acho que você não é mais bonita que a minha prima, né? Não, é que você é muito linda, é verdade. Ó, a gente vai mostrar aqui. É, tem duas gatas aí. Quem é? A Estela, uma gata, quer dizer, a Estela, que é de Narandiba. Um beijão pra você, viu, Estela? E tem mais quem aqui pra encerrar? A Ana. Quem mais? A Ana, sabe de onde ela é? De onde? Catanduva. Catanduva, tem muita gente vendo a gente em Catanduva. Que bom, que bom. Terminou o programa? Terminou? Sabe o que ela falou? Ah! Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau. Deixa eu tirar, senão ele vai querer ficar tchau, aqui. Tchau, tchau, gente. Tchau.